Benefícios da água de aveia e como prepará-la em casa. A água de aveia é rica em fibras e por isso sacia ao mesmo tempo em que ajuda a perder peso. Ela é ideal para evitar a vontade de comer doce. Provavelmente você pensa na aveia como esses flocos que são colocados no leite ou no iogurte para tomar café da manhã. No entanto, este cereal tem muito mais usos. Neste artigo, contaremos a você quais são os benefícios da água de aveia e como prepará-la, tudo isso no texto a seguir. Por que é bom consumir água de aveia? Basicamente, suas propriedades decorrem do fato de a aveia ter uma grande quantidade de fibras, mais que qualquer outro grão ou cereal. Isso se traduz em muitos benefícios para a nossa saúde, como por exemplo, a redução da pressão arterial, a melhora de problemas estomacais e gástricos, a perda de peso e o tratamento de doenças cancerígenas. A água de aveia é usada para limpar o canal intestinal e purificar a corrente sanguínea. Ela é útil tanto para prevenir quanto para curar diversas doenças, pois proporciona um bem-estar geral para o organismo, principalmente no que diz respeito ao aparelho digestivo e excretor. No caso específico do intestino, ela serve para lubrificá-lo, ajudar a eliminar as toxinas e beneficiar o organismo. Recomenda-se beber a água de aveia pelas manhãs, de preferência em jejum. Posteriormente, podemos tomar um segundo copo por volta do meio-dia antes do almoço e outro mais à noite, antes do jantar. Isso fará com que você se sinta mais satisfeito e não com um apetite feroz que acaba com qualquer prato em questão de segundos. Algumas pessoas indicam que antes de fazer um tratamento com água de aveia para desintoxicar o organismo, é preciso realizar uma rotina de depuração geral do corpo, que dura aproximadamente uma semana. Após esse período, você pode tomá-la conforme indicamos antes. Usos e benefícios da água de aveia. Podemos destacar as seguintes aplicações e vantagens da água de aveia: reduzir os níveis de colesterol no sangue por limpar as artérias, estabilizar os níveis de açúcar no sangue, já que nos oferece saciedade sem aumentar a produção de glicose, reduzir o risco de câncer, principalmente o câncer de cólon, pois não permite o acúmulo de toxinas no intestino. Reduzir a hipertensão, assim como ocorre com o colesterol, ao limpar o sangue. Contribuir para a evacuação intestinal, já que melhora a flora e evita a prisão de ventre. Contribui para o emagrecimento, pois proporciona saciedade e permite ir ao banheiro regularmente. Melhorar o rendimento no esporte, sendo um complemento ideal para os atletas ou para as pessoas que praticam atividade física. Deve-se tomar um copo de água de aveia antes de iniciar o treino. Melhorar a qualidade do sono, o que faz da água de aveia um remédio caseiro contra a insônia. A água de aveia para emagrecer. A maioria das pessoas que consomem água de aveia o fazem pela capacidade deste líquido de ajudá-las a perder peso. Tudo isso é graças à quantidade de fibras que são ingeridas em um simples copo desta bebida. Além disso, ela apresenta uma quantidade pequena de calorias, gorduras e açúcares, o que proporciona uma menor ingestão de alimentos doces. Por isso, ela é perfeita para quando estivermos nos sentindo muito ansiosos e com vontade de comer sobremesas e guloseimas. As pessoas que fazem dieta costumam passar fome. Essa definitivamente não é a melhor opção, mas é o que ocorre. A boa notícia é que a água de aveia nos proporciona saciedade durante várias horas e evita os típicos barulhos do estômago que surgem quando temos fome e queremos comer. É possível acompanhar a água de aveia com outros alimentos ricos em fibras, como por exemplo o coco ralado, a banana, os morangos, a canela, o cravo da Índia, a baunilha e o cardamomo, que além disso também oferecem um sabor ainda mais delicioso à preparação. Receitas para fazer água de aveia. Se você quiser consumi-la sozinha,
faça isso no café da manhã, antes de comer, ou seja, em jejum. Ela pode fazer parte de receitas como batidas, biscoitos assados, molhos e sopas. Não tem um gosto muito forte, por isso é versátil e pode ser consumida tanto com alimentos doces quanto salgados. Receita número 1 de água de aveia. Ingredientes: 3 copos de água, 1 copo de flocos de aveia, 4 colheres de missô de cevada. Preparo: ferva a água, retire do fogo, acrescente os flocos de aveia e deixe de molho durante 30 minutos. Adicione a cevada e misture bem. Já está pronta para consumir. Se quiser, você pode filtrá-la e guardá-la em um recipiente de vidro. Receita número 2 de água de aveia. Ingredientes: 1 copo de flocos de aveia, 5 copos de água, 2 colheres de missô de cevada. Preparo: neste caso, vamos ferver a aveia. Coloque a água para ferver e, quando entrar em ebulição, acrescente a aveia. Cozinhe durante 10 minutos. Retire a panela do fogo e deixe que ela esfrie até ficar a temperatura ambiente. Adicione o missô e mexa bem. Cubra o recipiente com um pano e deixe reservado durante toda a noite. Pela manhã, coloque a mistura no liquidificador e bata bem. Deve ser consumido frio e em jejum. Receita número 3 de água de aveia. Ingredientes: 1 copo de água, 200 ml, 1 colher de flocos ou farelo de aveia, mel, açúcar orgânico, canela ou estévia, adoçante a gosto. Preparo: essa última opção conta com um adoçante natural. Faça essa receita à noite e, se quiser mais porções, multiplique as quantidades dos ingredientes. Coloque a aveia na água e, logo em seguida, acrescente também o adoçante de sua escolha. Reserve durante toda a noite e beba pela manhã, em jejum logo após acordar. Você pode tomá-la gelada, morna, quente, como preferir. Gostou das receitas? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma boa saúde.